O Ministério da Cultura quer que as festas da Bandeira sejam classificadas como património nacional ainda no próximo ano, no decorrer do centenário da elevação de São Filipe à cidade. A informação foi avançada pelo Ministro da Cultura durante a sua visita à Ilha do Fogo. Durante o seu segundo dia de visita ao Fogo, o Ministro da Cultura reuniu-se com o Presidente da Câmara Municipal de São Filipe. Juntamente acertaram fazer um master plan e o mapeamento daquilo que é a potencialidade de São Filipe, nomeadamente as festas da Bandeira e a sua classificação como património nacional. Para que o centenário 2022 entramos já com esse bem patrimonial classificado como património nacional. Isso significa o quê? Significa que as festas da Bandeira deixam de ser uma festa apenas do interesse da Ilha do Fogo para serem classificadas como uma festa ou festividades de interesse nacional. Isto implicará todas as festas das bandeiras a nível do município do Fogo, com especial foco para as festas das bandeiras de São Filipe, classificando, mapeando e criando um branding, uma marca à volta das festas de bandeira de São Filipe, que ultrapassa a mera ideia das festividades emocionais, digamos assim. Após o encontro de trabalho com a equipa camarária, seguiu-se uma visita guiada ao Passos do Conselho, nomeadamente ao Arquivo Municipal. Abrão Vicente visitou ainda um leque de obras e pontos turísticos da cidade de São Filipe. A Casa Pedro Cardoso, situada na parte baixa da cidade, a Zona da Aguadinha, as Casas Tradicionais da Cultura e o Centro Cultural Armando Montron, que será transformado num centro educativo voltado para as artes. Neste momento está completamente vazia e temos aqui uma grande oportunidade de transformar e criar um centro educativo voltado para as artes, com moda, design, música, artes plásticas. A ideia firme de criarmos uma galeria municipal numa das salas maiores, na perspectiva de também São Filipe receber parte daquilo que é a coleção permanente de arte contemporânea cabo-verdiana, que é património do Estado, e que pode ser deslocalizada aqui, criando um foco permanente de atração de voltar para as artes plásticas e artes performativas. A transformação também do Santuário de Nossa Senhora do Socorro num grande centro de peregrinação. Não se trata apenas de um projeto religioso, trata-se de dar qualidade de peregrinação às pessoas que lá vão, com um grande potencial também económico e financeiro, ou seja, colocar no mapa uma zona que está fora da cidade de São Filipe, fazendo com que toda a sua região envolvente seja, digamos assim, qualificada. A visita do Ministro da Cultura ao município de São Filipe, considera Nuías Silva, foi frutífera. Nós tivemos oportunidade de socializar com o Sr. Ministro vários projetos e nós sentimos da parte do Sr. Ministro que ele ficou satisfeito com as ideias, com os projetos que apresentamos, e há um compromisso firme de virmos a trabalhar na sua materialização. Abrão Vicente prossegue a sua visita este sábado no município de Santa Catarina do Fogo.